Você já imaginou tá andando na rua e ouvindo esse barulho aí o dia inteiro? Você que é Uber aí, tá viajando e tá escutando esse barulho. Esse problema acontece por causa dessa peça aqui, ó. Essa bucha ela rompe, ela quebra e fica sem a proteção do cavalete que protege aqui. Então, automaticamente fica pegando ferro com ferro. Para que isso não aconteça, entre em contato com a NSA. Aqui tem essas peças pronta entrega para você que colocar no seu carro, quer fazer a revenda do produto. A gente tem aqui esperando por você. Então, evite esse barulho aí de ficar te incomodando, fazendo barulho. Coloca aqui no cavalete, ó. Fica perfeito de novo e o seu carro sem barulho na sua viagem. Para mais informações, segue a gente aí